Tem coisa melhor que a casa da gente? É aquela sensação gostosa de chegar no melhor lugar do mundo. Por isso que é tão bom cuidar da nossa casa, né? Lugar de colecionar lembranças, histórias, memórias, com amigos, familiares. E cada cantinho tem a sua representação. Aquele vaso de planta que dá um charme para sua varanda. O tapete que você deita no chão e brinca com seu bichinho. A cama cheia de almofadas e travesseiros que te dão aquele abraço gostoso e renova sua energia. Aqui no Shoptime tem tudo para sua casa. E nós convidamos a Casa Mind para trazer as cores da estação, com produtos e dicas que vão deixar a sua casa ainda mais bonita e muito mais aconchegante. Na descrição você encontra o link para saber mais sobre essa collab.